Muito bom, estamos chegando para mais um Quem Sabe Responde. Eu sei, eu respondo. Eu sei, eu respondo. Calma, eu nem perguntei. Vamos lá? E é a melhor de três. Atenção, Benjamin. Qual era o nome dos amigos de Daniel que foram jogados em uma fornalha? Três amigos, hein? Tempo pro Benjamin. Reloginho. Peraí, deixa eu ver se eu lembro. Os nomes eram difíceis. Vou tentar, lá vai. Sadraque, Mesaque e Abednego. Cada nome feio. Acertei! Acertou, muito bom. Ponto pro Benjamin. Mas eu não acho os nomes feios, não. É que não são tão comuns hoje, né, Benjamin? Tá legal. Ponto aí no placar. 1-0 pro bonecão aqui. E agora eu posso perguntar, Tibuli? Pode sim. Vai lá que eu tô preparado pra responder. Manda. Agora que eu quero ver. Sadraque, Mesaque e Abednego, Tibuli, não eram os nomes verdadeiros dos amigos de Daniel, não. Foi o rei que trocou. A pergunta é, qual era o nome verdadeiro deles? Tempo! Essa é difícil. Crianças, acho que eu não vou me lembrar. Ah, desisto. Mais um ponto pro bonecão aqui. 2-0. Mas peraí, 2-0, mas não vai falar o nome deles pra mim, não vai passar em branco assim, não. Qual eram os nomes? Claro, eram Ananias, Misael e Azarias. Sei tudo. Olha, 2-0 pro boneco aí. Bom, vou perguntar mais uma, só pra ver se eu não perco de zero, que vai ficar feio, né, crianças? Olha, Benjamin, presta atenção. Um rei teve um sonho e nenhum dos sábios lá do rei conseguiu interpretar ou decifrar o que significava o sonho. Somente um homem conseguiu. Qual era o nome do rei que teve o sonho e o nome de quem interpretou? Responde essa, quero ver. Peraí, eu sei quem foi o homem, mas eu não lembro o nome do rei. Ah, então responde pelo menos quem foi o nome do homem. Foi Daniel! Oi, aplausos, muito bem. E o rei, Benjamin, foi Nabucodonosor. Mas, como esse jogo não tem meio certo. Ponto pra mim, confesso que 2-1 pra você. E o bonecão aqui ganhou, inteligente. Ganhei mais uma vez. Tá se achando, né, esse boneco? Mas amanhã tem mais, a revanche. Tchanan.